fugiram do laboratório. E aí, pessoal? Que merda! Cheguei lá depois do início da ruptura. Tarde demais pra interromper antes que tudo começasse. Mas não era tarde demais pra salvar o Will. Você só precisava chegar a tempo até ele. Sim. Esse era o plano. Base, temos um vídeo de segurança dos irmãos Joyce escapando pela sala do servidor no andar mais baixo. Incursão 3, interceptem agora. Preparem outra unidade de extração pra remover o núcleo. Gatunos, preparem os soldados pesados no estacionamento subterrâneo. Não tenho nenhuma resposta da incursão 3. Talvez seja uma ocorrência. Onde é que está aquela equipe de extração? Já era pro núcleo ter sido colocado no helicóptero a essa altura. O Hatch tinha razão. Deviam ter... Hora de vazar. Lembro que eu e o Will estávamos indo pro pátio quando aquele lapso começou. Era lá que eu precisava liberá-lo. Você nunca tentou impedir a Monarch de extrair o núcleo. Eu só consegui voltar ao passado graças ao roubo do núcleo. Eu não queria atrapalhar essa lógica. Thank you.
Estacionamento subterrâneo. Deve ser o caminho mais rápido. Tínhamos escapado do laboratório após o experimento. Pareceu que a Monarch estava lidando com outras pessoas além de nós. E era comigo desde o começo. A equipe de ataque já era. Não tem choice. Incursor 9, a equipe de ataque já era. Em que sentido? Quantos? Todos. Puta merda, subestimamos o cara. Acabem com ele, custe o que custar. Na sala dos alunos. Sicário 4, isso não é possível. Recebi relatos de tiroteio no estacionamento do subsolo. Tem certeza que é o Joyce? Me dê confirmação visual. Você não esperava me ver em dor?
Ainda não terminei com você. Ok, conectei esse monstro à energia do campus. É a última vez que conto com um puto do Wade pra trazer a bateria. Ótimo. Quem vier pra... Temos um contato! Ele tá ali! Bloqueando os meus poderes. Parece que tá ligado em Não outro tenho tempo lugar. De Preciso ir até o Will. Pois é, isso não é nada bom. Ainda tem barricada na porta. Tem gente aí dentro. Como Joyce conseguiu derrotar aqueles agressores? Armas liberadas! Tá vazio! Ataque de supressão! Ok, preciso ir até a biblioteca. Preciso chegar no Will antes que seja tarde. Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will. Merda. Demorei. Tenho que chegar antes que ele na biblioteca. Me mandaram patrulhar os telhados. Já tem uns homens lá em cima. E eles querem mais. Converse com o Serene se não concordar.
está a caminho. Matt. Quase estamos com o William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Câmbio. Anda logo, Jack. Ok. Mantenha uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da Monarch. O resto do pessoal deve se reunir no cais no terreno de extração de Cronon. Aguardem por instruções. A biblioteca vai explodir em 5 minutos. Não estamos recebendo resposta da unidade de franco-atiradores. Investigando os telhados de imediato. Me informe. Uma unidade inteira de franco-atiradores foi destroçada. Não é possível que ele fez aquilo sozinho. Precisamos descobrir quem está faltando. Talvez tenha um espião entre nós. Vamos começar uma lista de quem não está aqui. Acho que eu ouvi alguma coisa. Vasculhe a área. Negativo, ele tá na biblioteca, estamos sendo atacados! Alinhe essas histórias aí, porra! Onde ele tá? Eu quero uma resposta! Cadê o Joyce, porra? Quase. Se o Joyce está na biblioteca, quem eles viram aqui em cima? Abrir fogo! Cheguem pelos flancos!
Monarch na linha, chegando na porta dos fundos da biblioteca. Ah, não. Não. Preciso descer pra lá. Esperem pra explodir a biblioteca. Vou entrar. Puta merda! Will! Ele já foi. Pro saguão. Pro saguão. Meu tempo tá acabando. Pensa nisso. Você não sabe o que tá em jogo. Sei exatamente o que tá em jogo. Por isso, Otto. Will. Isso é uma loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. É por isso que não posso arriscar ter você como inimigo, Will. Atira. Eu não queria que fosse assim. Vamos, temos que ir. Jack! Me salvou. Bem-vindo de volta. E aí, Will? Um presente. Medida de resposta. Como? Oh, Jack. Will! Vamos! Anda, Will! Vamos! Tava com a Monarch o tempo todo. Ela funciona. Você veio do futuro. Por mim? A ruptura não foi resolvida? Ainda não. Isso funciona. Em teoria, sim. Vamos para a máquina do tempo. E voltar para o momento de onde você veio. Não. O não, futuro não, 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 é o único não. jeito. Vamos interromper a ruptura aqui. Neste tempo. Agora. Me escuta, Jack. A ruptura não foi resolvida no tempo de onde veio. Qualquer tentativa vai dar tudo errado. Pessoas vão morrer, Will. Você não viu o que acontece entre hoje e o futuro? Não, mas você viu. O que você fez criou uma cadeia de eventos que não pode ser quebrada. Olha, a gente e não se sabe... pudesse ser quebrada, arriscaria o mundo inteiro. Temos uma única chance. Isso é importante, Jack. Olha, eu sei que é importante, ok? Conforme-se, Jack. Sabe, tudo o que você fez para chegar neste lugar é necessário. Acredite. O passado está definido. Mas o futuro não é... Tá. Temos que ir. Por aqui. Se o que você disse é verdade, então como eu te salvei? Eu te vi morrer, Will. Pensa, Jack. Você nunca viu minha morte física, não é? Não, eu vi um telhado caindo em cima de você. O que criou uma ilusão da minha morte e te trouxe aqui para garantir que aquilo continuasse sendo apenas uma ilusão? É um ciclo. Se o tempo é um ovo, olha, então... sem metáforas de ovos. Oh, se abaixa. Vem aqui. Uma carnificina aqui. Preciso tomar um ar. É bom os limpadores chegarem logo. Espera. Espera irem embora. Olha, eu sei que é informação de... Não temos tempo para isso, Jack. Não. De boa. Vamos lá. Teimoso como sempre. É de família. Do que a gente estava falando? Em resumo, ciclo de tempo. Eu estar vivo. Ciência. Pois é. Agora fala.
Beleza, vem por aqui. Não podemos arriscar ajudá-los. Sei o que acontece se a gente não... E ainda vai acontecer, Jack. O que eu falei naquela hora era sério e não existe nenhuma exceção. Se você cair na tentação de tentar mudar o que não pode ser alterado, talvez vá tudo por água abaixo. Por favor, Jack, o nosso futuro depende disso. Você disse que a Monarch estava com a medida de resposta esse tempo todo. Como? Por quê? O Paul estava usando isso como combustível para algum tipo de programa zoado de sobrevivência. Oh. Eles devem ter reaproveitado tudo como um regulador local do campo de Cronon. Sempre achei que fosse a Betty Wilder que tivesse e protegesse a medida de resposta. Foi ela quem me avisou e instruiu a construí-la. Eu sei. Você conheceu ela? Ela tá ajudando? Estava. Ah, entendo. Vamos. Ai, merda, cuidado. Mm-hmm.